E bom dia, rapaziada, tudo bem com vocês? Eu me chamo Fabrício e junto com a minha esposa moramos em uma Kombi. É, essa Kombi a gente está morando nela há cerca de um mês. Entre construção e o primeiro rolê, a gente já está nos primeiros rolês, estamos testando tudo certinho aqui, como é que está ficando as coisas. E somos lá do Rio Grande do Sul. Para quem não nos conhece, nós viajamos pelo Brasil durante 11 meses com uma Ford EcoSport Mini Motorhome e agora estamos de Kombi. Estamos aqui no Espírito Santo, aqui em Serra, região de Jacareípe, praia Costa Bela. E essa é a Daiane, minha esposa. Bom dia, Dai. Bom dia. Tá passando um produtinho ali no porta-pote para dar um cheirinho, né? Para não ficar tchup-tchup. E eu tô cuidando do café, tô fritando uma linguiçinha, um cuscuz já passei aqui, passei um café ali também, e vamos tomar nosso cafezinho. Ficamos sem pão, né? Ficamos sem pão, então vamos ter que dar um jeito, tem que fazer um cuscuz com linguiçinha e tomar um café e tá tudo certo, pra começar bem o dia, né? E mostra o quintalzão aí pra turma aí daí. Maré baixa. Que lugarzão bonito, né? Mas esse foi o nosso CEP de 2 dias por enquanto. Muito top. Nossa, tem muito top o lugarzinho. Tem uma tomadinha ali, o pessoal já falou pra nós, a gente puxou porque aí ontem ficou mais nublado. A gente não ficar sem bateria. Tá aí, ó. Um lugar bem sossegado, bem tranquilo de vir. Bem seguro também, né? Ah, é seguro, isso que importa, né? É, a gente ficou só a gente essa noite aí, mas bem de boa, dormi uma noite toda. Nossa, que é uns anjos, depois da caminhada de ontem. É, e não achamos a padaria. É, e corria. Vamos ver o que vamos fazer hoje. Não sei, de repente hoje temos que passar num mecânico. É, a gente vai mostrando aí pra vocês. Cortar um queijinho aqui pra jogar em cima daquela linguiça frita ali. Jogar no cuscuz e tá pronto o café daí. Isso aí. Bora lá então, daí. Bora. Vamos lá fazer os afazeres da semana. Freio de mão aqui. E vamos lá, meu povo. Vamos deixar o nosso quintalzinho aqui. A gente tem que ir pro centro. Vamos ver, de repente tem um comprador aí pro bagageiro da EcoSport. Temos que comprar mais uns negocinhos lá da. Para os brigadeiros. Pra fazer mais brigadeiro, né? As forminhas, os negocinho. Então vamos indo. Bora então, povo. Bora lá, agora já peguei mais as manhas da bichinha aqui, ó. Ihu! Vamos lá. Combinha, vai que vai. Vai. Chique no último. Ah, vamos lá, sentido Serra. Vamos voltar, é 15 km. Pertinho. É. E casinha lá. Vamos pegar a EcoSport, vamos dar uma banda. Nossa. Atolei o pé na embreagem achando que era igual aquela. Tá meio duro, né? Esse aqui é macio. Vamos lá, passar no posto, colocar uma gasola. E vamos lá pro centro de Vila Velha, de Vitória. Na rodoviária entregar o bagageiro pro novo proprietário aí. Não é ninguém do Instagram nem do YouTube. É uma pessoa que viu o anúncio no LX. Então vamos aproveitar. Foi o primeiro que... Primeiro não, teve várias propostas, mas... Daí ficava fora de mão, tinha frete para enviar. Tinha um para Brasília. Tinha um que iria no Rio de Janeiro. E outro no Pernambuco, acho. Mas daí ficava muito caro o frete. Então vamos lá. E o nosso rolezinho de hoje é ir até Vitória. Partiu Vitória. Ah, mas nem é longe aí. Ali no centro da 15 km dali de onde a gente tá ali na, em Serra até Vitória, 15 km. Pertinho. Aí depois se atravessar a ponte já tá em Vila Velha, se for o caso, né? A gente vai lá no meio daqueles prédios, ó. É. Tá cheio de prédiozinho lá. Lá é Vitória. Bom. O bagageiro tá entregue pro novo proprietário. Vamos meter o pé agora. Vamos lá. A EcoSport ficou careca.
Caraca, só ficou o suportezinho aí que eu vou usar pra outra siga coisa. Siga na direção sudeste na Avenida Jurema Barroso. Eita, siga na direção sudeste daí. Comprar o que falta. Vamos lá. Saí do centrão de Vila de Vitória e até Serra agora. E aí, galera? Está tá o porto. Olha o naviozão, ó. Aiza! Olha lá. Enorme, né? Que menor. Gigante o naviozão, ó. O porto de Vitória, que dizem que é de Vila Velha. É. Tá do lado de lá do rio, é pertencente a Vila Velha. Do lado de cá é Vitória. Mantenha-se à direita para continuar na Avenida Marechal Mascarenhas de Moraes. E aquele morro lá? Continue na Avenida Marechal Mascarenhas de Moraes por 4 quilômetros. Galerinha pescando, hein? Pescar na cidade, cara. Acho que não era uma boa ideia. Olha os naviozão aí. E segue o dia de correrias, né, Dani? Segue o dia. Depois de entregar o bagageiro lá pro cara, agora vamos passar no mercado aqui, no atacado. Tapioca, tapioca, tapioca. 15 conto, cara. Meu Deus do céu. Pega essa aí, ó. Fechou. Ó. R$3,98. Azeite, R$5,09. Tá barato. Pega aí, fazer umas comprinhas aqui e segue a vida. Bom, e de volta ao lar, Eco Esporte Careca tá aí. E voltamos pro nosso condomínio, né, Dai? Não é na frente da praia. Mas aqui tá tranquilo, estamos seguros. A gente voltou aqui por quê? Pra largar a caminhonete, né? Só que não valeria a pena a gente sair agora, final do dia, procurar um novo lugar pra se instalar, né? Então vamos passar a noite aqui. E amanhã daí a gente vai atrás de mecânico para trocar o óleo da Kombi e ver se alguém dá uma mão aí para dar uma atenção no sistema de arrefecimento dela. Por isso que a gente voltou para cá também e não tá rodando muito, né? Nem dá, eu tô de olho na... Até agora, final do dia, vou dar mais uma olhada no nível de água. E daí tá tudo ok. Daqui a pouco vamos subir lá no apartamento lá da Lorena, do Céu de Páscoa e da Dona Raquel. Vamos lá tomar um banho e depois a gente faz uma jantinha e dorme bem sossegado. É. Bora jantar então, meus amigos. E hoje, ó. Hoje o Zoiudo ganhou acompanhamentos. Ganhou bacon, ganhou hambúrguer, queijo e tomate. Não dá pra vocês verem, né? Mas eu fiz um sanduichão caseiro aqui, ó. Vamos comer dois cada um, bem feliz e faceiro. Tomar um suquinho. E vamos capotar na cama, que amanhã temos que levantar cedo de novo. Missão quase impossível. Não, brincadeira. Amanhã temos trabalho. Então, bora jantar e capotar nessa cama. No dia seguinte. E bom dia, turma. Novo dia iniciando por aqui. Vou dar sequência no dia de ontem, né? Eu falei que hoje tinha que ir atrás de peças para combinar. Então já temos limpador de vidros, borracha de porta... Vamos ver o que mais tem aqui. Tem óleo e filtro do... Óleo do motor e filtro de óleo. Então, e estou num carro diferente. E o seu Cristiano tá aqui dando uma mão para mim. Me levou nas autopeças ali. Então, mais uma vez, muito obrigado, Cristiano. Valeu, tamo junto. É o mesmo que deu o suco lá outro dia, lá no vídeo anterior. Ele fez uma garrafa, uma jarra de suco lá de... Era maracujá, né? Manga. Mas tava bom demais, tia. E agora eu falei que tinha que ir na autopeça e ele falou, mais que depressa, não, vão lá que eu te dou uma mão, te levo lá. Então vamos pra lá. Aí já, agora é só chegar lá, vamos ver o que eu vou montar e à tarde a gente vai pra oficina. Então vamos lá, meus amigos. Primeira coisa que eu tô fazendo aqui, agora que já chegamos, é trocar os limpadores, as palhetas. Uma tava faltando. Vocês devem ter visto aí no vídeo, nos vídeos anteriores.
Então é essa, tá faltando. Tá faltando um negocinho aqui, ó. Que eu acho que é esse esguichador de água. Outra hora eu dou um jeito nisso. Então vamos colocar esse limpador aqui. Só que ele é diferente. Aí eu já encaixei aqui. Tá top. Então deu certo. Limpadores ok. Só montar o outro. É Bosch, ó. Essa marca é boa, hein? Esperamos que dure. Esse outro aqui é igual os da Eco. B32. Aquele também. De silicone, mas é aquela coisa, tem que cuidar bem, com o tempo resseca, né? Então vamos fazer a troca disso e depois vamos ver o que vão fazendo. Então, meus amigos, estava eu aqui pesquisando enquanto a Dai fazia almoço, né? Tá ali fazendo almoço e eu tava aqui pesquisando, enchi as caixas d'água e tal, troquei lá o limpador, deu certinho. O óleo e o filtro, agora de tarde a gente vai sair, vamos lá no mecânico. Mecânico top, já descobrimos, só de Kombi aqui no Espírito Santo. E tava eu pesquisando como trocar a borracha da porta, bendita. Eu troquei as 5 borrachas da EcoSport em casa, tudo certinho. Tirei uma, coloquei a outra. Só que é Kombi, né, gente? Eu vou ter que tirar a borracha velha, limpar. Existe ferrugem por dentro, existe cola velha, aquela cola de sapateiro, cascola. Aí agora eu entendi por que que tem isso aqui, esse negócio amarelo, essa cola. Isso aqui é cola que foi colada essa borracha. Então tá, beleza, eu vou tirar a velha, vou ter que limpar o trilho, a parte do guia, vou ter que tratar pontos de ferrugem já, tratar com os arcão. Daiane já tá no almoço lá. Vou ter que comprar tinta para pintar o trilho, o guia, a passagem. Aí eu vou ter que aproveitar que eu vou tirar a borracha e já limpar o trilho aqui de baixo, onde corre a porta de correr, para depois colar a porta, a borracha nova. Então, servicinho é mais complicado do que eu imaginava. É, Mas vamos na época fazer. foi mais fácil, né? Hã? Na Na época é tirar uma e colocar outra, né? Passar um paninho já era. Mas faz época é mais fácil. Ah, é. parte. Vamos ver o que vamos fazer. Então, de repente, num outro vídeo, não sei se vou trocar hoje, acho que não vai dar tempo. Sei que, bora almoçar. O que que saiu hoje? Carne de panela com batatinha e arroz e uma farofa. E um suquinho. Bora almoçar então. Vai cozinhar uma carninha, ó. História mais linda, ó. Aiza! E vamos aonde? Partiu o mecânico agora. Vamos lá, gente. Vamos lá, vamos dirigir a combinha de novo. É, já tô fera. Vamos lá achar o mecânico para ele dar uma revisadinha aí para nós. É, ele vai dar uma atenção, ele não tem tempo, né? Então tem que ser agendado, serviços mais complexos, dar uma olhada geral, engraxar e tal. A princípio a gente vai trocar o óleo e ele vai dar uma olhadinha. Ele é o óleo filtro, mas ele vendo a combinha, ela funcionando, ele já vai ter uma noção do que Precisa ou o não? cara já é. Mecânico Fica à de Kombi esquerda, há bastante direção, tempo, Rua Gustavo então ele já Barroso. conhece Depois, vire à e é um direita, dos Rua Gustavo mais. Barroso. Ó, bate as coisas. É um dos mais procurados aqui do Espírito Santo, né? Fica aqui em Serra mesmo. Então vamos lá atravessar a cidade. Meia horinha a gente tá lá. Bora lá. E vamos sair do nosso condomínio de novo. Mas a gente foi muito bem recebido aqui. Muito top. Não sei se voltaremos para cá, acho que não. Hoje acho Vire que à não. direita. A gente já dorme fora, né? É. Bora. E agora a gente tá andando num trânsito muito louco. Meu Deus do céu, três, quatro pistas aí, ó. É. Vamos, motinha. Eita, nós. Vai que vai. Vamos indo, vamos lá. É nós de combinha aqui, heróis, agora. É. Mas tu Vamos se bem na. empolga, né? Hã? Agora se tu dá lepa. Fala isso não. E turminha, eu falei pra vocês que ia chegar no mecânico. Já conversamos com ele. Vocês já estão vendo uma combinha aqui, ó. Estão vendo outra ali. Tem mais uma ali atrás. Então o cara é fera, hein? Já deu um diagnóstico aí pra nós. Não precisamos se preocupar, porque tá tudo certo com a nossa, com o carro, né? Tem coisinhas para fazer, trocar uma correia do alternador, ela tá boa, mas teria que trocar a correia dentada. Tem umas pecinhas ali que
tem que dar uma atenção, mas a princípio a gente pode rodar tranquilamente. Então, ó, já deixa o like nesse vídeo que vale a pena. Olha só, a casa é pequena, mas o quintal é o mundo. Olha a combinha deles aqui, ó. Que da hora, ó. Teto alto, combinha Clipper, né? Com portinha de abrir. Kombi Chica, ó. Já segue eles. Instagram, Facebook. E tá aqui o homem, ó. Ô, Fano, mais uma vez, muito obrigado, hein? Tamo junto. E mano, quer deixar teu contato na tela desse vídeo aqui, de repente, ou... Deixar o Instagram? Instagram, a galera segue vocês, entra em contato, se precisar de alguma coisa. É. E aí, Dai? Tudo certo? Já? Já. A casinha tá show de bola. Aqui, ó, garagem da Chica. Aqui, ó, o contato, ó. 2799-888-0938. Aqui em Serra, no Espírito Santo. Ó, a mecânica dele toda personalizada aí, ó, galera, ó. Tem até a salinha do cliente ali. A salinha dos amigos, né? Ai, Isaac, que legal, hein? Top demais. Bora lá, então. Bora lá, povo. 100% concluído. Pessoal, muita gente boa. Ô, fã. Então, a gente decidiu, povo, nós vamos pra praia. Vamos lá. Mas pensa numa galera de gente boa. Ops, que vai. Pensa tchau. No povo gente. Obrigado. Fina. E vamos embora então, né? Vamos embora. Tá chuchu, tá tudo beleza. Certo. Tem que fazer umas coisinhas, mas que nem a gente falou ali com o Fano. A gente tem que... Não temos grana pra fazer o restante agora, da manutenção, né? É aquela coisa que nem quando a gente fez com a EcoSport pra pegar a estrada. Que ela ficou parada, né? A combinha, então. Mas pelo que ele viu ali, que nem diz ele, tá top. É só uns ajustezinhos que depois a gente tem vai que fazer. Uns calços, dar uma olhada nas peças aí. Não tem nada grave. Tá faltando uma molinha ali que estica a correia do alternador. Mas não afeta em nada. Isso aí. Bora lá então. Bora. Bom, meus amigos, aqui no centro de Serra. Vamos lá, vamos atravessar aqui. Já estacionamos ali, fui no material de construção, já peguei um convertedor de ferrugem, uma escova de aço, pra nós já ir dando um talentinho nas ferrugem mais simples, aquelas que não precisam de tantos cuidados assim. Então o mais básico eu já vou fazendo. Convertedor de ferrugem, uma escova de aço e uma lixinha pra lixar os pontinhos menos críticos pra já ir fazendo. E aquele tiro de 12 lá embaixo da sinaleira vai ficar pra próxima, mais adiante. Tarde, tá, mais gastança de dinheiro e assim vamos indo. Será que nós vamos pegar um pão? Agora acabou o dinheiro. Acabou? Não, mas nós ganhamos o pão lá do nosso amigo, né? Ah, é verdade. Uhum. Então lá do o mecânico lá, o Fano, deu um pacote de pão pra gente. Salvou o rolê. Orla de Jacaraípe. Essa é a orla. Ali do material de construção, agora vamos passar aqui pela beirinha da orla e vamos seguir lá pra cima, né, de novo lá no quintal que a gente tava da outra vez. Uhum. E lá a princípio é mais seguro, a gente tem que dar uma carga nas baterias, que hoje a gente ficou embaixo da árvore lá no pátio. É. Não pegou sol na placa solar. O Marzão tá aí, aqui a água é limpa, ó. Oi, ó, bem limpinho, ó. Só não tem nenhum cantinho aí. Deve ter alguma rua aí que dê pra gente estacionar e ficar. A gente vai subir lá pra cima que é mais tranquilo. É, de repente final de semana a gente vem aí pra mostrar pra vocês. E eu quero até aproveitar pra ir trabalhando nessas ferrugenzinhas da Kombi.
Então aqui não seria legal. Mas é top. Vamos sair fora aqui, vamos dobrar nessa aqui. Vamos pegar a rodovia ali, vamos subir. Vamos embora. E aí? Tudo dominado? Bora tomar um chimarrão para encerrar o dia. Então, mecânica ok. Os produtinhos para tratar uns pontinhos menos críticos da ferrugem, ok. E o quintal? Ok. Ok, ó o quintalzão. Para quem não viu o último vídeo... Não, eu não sei se era o último. É o último vídeo. O vídeo anterior é esse. Dois vídeos, eu acho. É, foram daqui. Então dá uma olhada lá que tá bem legal. Olha o marzão batendo aí, ó. Vou ali mostrar pra vocês enquanto isso. Vamos lá. Então, agora a maré tá alta. Maré cheia, né? E onde bate? Pra quem lembra, quem assistiu o vídeo lá, viu que aqui formava várias piscininhas e tal. Pra lá é a orla de Jacaripe. A gente foi caminhando. E aqui a maré alta, ó, invadindo tudo. E tá subindo ainda. Daqui a pouco mais ela bate aqui nas pedras. Vamos tomar nosso chimarrão. Daqui a pouco vamos tomar um banho lá no chuveirinho. Hoje tem um amigo viajante lá de São Paulo. Já fizemos amizade, se apresentamos. E vamos ter companhia aí por hoje, essa noite. Cara, a gente boa, tá viajando pelo Brasil aí com uma vanzinha. Sozinho ele, mas bem gente boa, né? Sim, sim. Nossa, show. E o chuveirinho tá lá. Daqui a pouco vamos lá tomar banho. Ó, oh, hoje tem um pão de X. Ó, xizão caseiro ali, ó. Tomate, ovo, bacon, hambúrguer. Top. O zoiudo, que não pode faltar. Queijo. Sim, né? Bora jantar então, dona Dai. Top. Dona Dai tá com o pescoço vermelho, ó. Andou pegando sol, ó. Então bora jantar. E hoje tá top a jantinha, né? Patrocínio lá do nosso amigo, o pão, né? O Fano. Mecânica automotiva especializada em Kombis. Aí, Isa. Estamos felizes que tudo deu certo e está dando certo as coisas, né? Isso aí. Então, bora jantar. Pois então, chegou a hora de dormir, meus amigos. E agora eu vou editar um vídeo, a Dai já tá na cama. Agora eu tenho opção, posso ficar sentado aqui no porta-pote, aqui, ó. Editando vídeo, carregando, bem de boa. Lembra quando eu editava lá na EcoSport? Quem acompanha os vídeos aí sabe como é que era. A Dai ficava lá na cama e eu ia lá na frente, no banco da frente, tudo espremido. Agora eu posso ficar aqui, posso ficar ali nos bancos da frente, se for o caso. Agora tem uma bugiganga ali, mas se for o caso, eu posso sentar ali no banco da frente, qualquer um, e editar. Ou posso também deitar na cama e editar o vídeo. Posso sentar ali, me escorar no roupeiro, me escorar na tampa lá traseira e editar, né? E a gente dorme com os pés pra lá, que é mais... Como o climatizador tá aqui em cima da cabine, então o ventinho chega bem mais fácil aqui onde a gente tá. E o ventilador aqui? É, o ventilador. A gente se sufoca. A Dai se sente sufocada lá. Aqui não. Então deu boa. O videozinho é mais uma rotina, uma correria, né? E vivendo agora numa Kombi, os afazeres e as coisas, né? Então a combinha tá top, estamos adorando, curtindo demais, então era isso. Se gostou desse vídeo, já sabe o que fazer. E bora explorar o mundo, valeu!